Certa vez, ao visitar um cemitério, fiquei observando as frases nas lápides. A maioria continha palavras de parentes e amigos que ficaram e decidiram expressar o que aquela pessoa significou na vida deles. Declarações de amor, de saudade, de carinho são bem comuns. De repente me vi pensando em qual seria a frase que me definiria quando eu deixar esta vida. Como minha família me descreveria? Com que palavras meus amigos me representariam? Para quem eu faria falta nesta vida? O filósofo brasileiro Mário Sérgio Cortella escreveu um interessante livro cujo título é um questionamento interessante. Se você não existisse, que falta faria? Pense por alguns instantes nesta pergunta. Sua existência faz diferença na existência de outras pessoas? Essas reflexões nos ajudam a entender o capítulo 22 do livro de Jeremias. Nesta sessão encontramos a triste história de um homem que não fez falta quando partiu. Ouça o verso 18 que diz: Portanto, assim diz o Senhor acerca de Jeoaquim, filho de Josias, rei de Judá. Não lamentarão dizendo, Ai meu irmão, ou Ai minha irmã. Nem lamentarão dizendo, Ai Senhor, ou Ai sua glória. Jeoaquim tornou-se rei de Judá quando tinha 25 anos e reinou por 11 anos. Porém, ao contrário de seu piedoso pai Josias, Jeoaquim foi um governante cruel e impiedoso, descrito várias vezes na Bíblia como alguém que fez o que era mal aos olhos do Senhor. Jeremias diversas vezes o repreendeu por causa de seu completo egoísmo e indiferença aos sofrimentos de seu povo. Isso porque, apesar de que no período de seu reinado a terra estava empobrecida pelos pesados tributos impostos sobre ela pelo Egito e Babilônia, ele desperdiçou enormes somas na construção de palácios luxuosos para si mesmo, sem olhar para a dor dos humildes. E o resultado é que, quando ele partiu, não houve nenhum pesar. Na verdade, sua ausência não fez falta. E a sua história está marcada até hoje como um capítulo negativo na lista dos reis de Israel. Sabe, quando penso na história deste rei, me lembro que todos nós também seremos passado um dia. Porém, quando partimos, nossa história e nossa influência ficarão. Ou seja, é possível continuarmos existindo enquanto fizermos falta para alguém. E só faz falta quem fez de sua existência algo relevante. Quem aproveitou as páginas da vida e escreveu uma história que impactou outras histórias. Por isso, não desperdice a vida que Deus te deu apenas sobrevivendo. Viva para a glória de Deus e para ajudar o próximo. Que sua existência seja significativa. Afinal, vale refletir no belo pensamento escrito pelo poeta Mário Quintana. Não faças de tua vida um rascunho. Poderás não ter tempo de passá-la limpo. Obrigado por assistir este vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Ative as notificações.